tem muito trabalho, mas muitas realizações, muitas alegrias. E também com um objetivo, que é o crescimento musical, o crescimento artístico, que sempre está em primeiro lugar. Família muito musical, né? Então desde as minhas primeiras lembranças eu estava aprendendo a tocar algum instrumento. E uma coisa que é fascinante também, durante todos esses anos, é você olhar para trás e ver o crescimento, né? A música é a minha vida. E o nosso trabalho, junto com o Fernando, a música que nós fazemos, tem a nossa cara, tem a nossa personalidade. Nós não podemos falar que é encaixada em um só estilo, né? É o reflexo do que a gente é. Uma das alegrias que nós tivemos, né, nesses 10 anos e que tem representado muito o nosso trabalho foi esse Tico Tico no Fubá, Quatro Mãos, que nós fizemos e que começou como uma brincadeira, né, e ficou muito mais sério que a gente imaginava. A gente acabou ficando bastante conhecido por causa disso. Mágica, né? Ela tem uma mágica, e principalmente quando você está no palco, aquela coisa parece que brilha, tem um sentido diferente, não é o mesmo quando você ensaia na tua casa e quando você está no palco. Aquilo lá é o sentido verdadeiro da música, aquela coisa de expressão que você tem com o público, né?